Galera, ó, a letra B, hipotenusa 25, esse cateto vale X e esse cateto 24, calcular X. Como fazer isso, professor? Dá-se teorema de Pitágoras. Teorema de Pitágoras. Diz que vamos chamar aqui a hipotenusa de A, chamar esse cateto de B, chamar esse de C. O que é que diz o teorema? Diz que A ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado. A hipotenusa ao quadrado é igual ao B, o cateto ao quadrado, mais o outro cateto ao quadrado. A soma dos catetos ao quadrado é igual à hipotenusa. Hipotenusa ao quadrado igual à soma dos catetos. Teorema de Pitágoras. Aí nós temos aqui, ó, temos que saber, gente, tem um triângulo. Lado maior é hipotenusa. Cuidado. Lado maior é hipotenusa. Lado oposto ao ângulo reto é a hipotenusa. Lado oposto ao ângulo reto é a hipotenusa. Lado maior do triângulo é a hipotenusa, tudo bem? Então escrevemos 25 aqui, A ao quadrado, igualdade. Aí o B podemos chamar do X, podemos chamar, vamos chamar de X aqui, X ao quadrado, mais o C é 24. 24 ao quadrado. Então a hipotenusa é o maior, 25. Está aqui, ó. O cateto B, cateto C, a ordem aqui não vai alterar. Se eu escrever x ao quadrado mais 24 ao quadrado e escrever 24 ao quadrado mais x ao quadrado, não vai alterar a soma, tudo bem? Agora 25 ao quadrado. 25 ao quadrado é 25 vezes 25. Certo? 25 ao quadrado é 25 vezes 25. 5 vezes 5, 25. Sobe 2. 5 vezes 2, 10, mais 2, 12. Tranquilo? 2 vezes 5, 10. Sobe 1. 2 vezes 2, 4 e 1, 5. Sim, agora vamos somar o produto da dezena, o produto da unidade, mais o produto da dezena. Está aqui, 5, 2 e aqui 6, 625. 25 ao quadrado igual a 625. Tranquilo? X ao quadrado, que é quem nós estamos procurando, mais o quê? 24 vezes 24. 24 ao quadrado. 24 vezes 24. Aí nós temos 4 vezes 4, 16, sobe 1. 4 vezes 2, 8, mais 1, 9. 2 vezes 4, 8. E 2 vezes 2, 4. Aqui, somando produto da unidade mais o produto da soma. 9, 17 a 1, 576. 576. 24 vezes 24, 576. 24 ao quadrado, 576. Aí, e agora, professor, nós temos agora 625 é igual a x ao quadrado mais 576. Ora, gente, 625, temos uma equação aqui, né? 625, ó, podemos trazer para cá menos, né? Podemos simplificar ou para lá. Qual o melhor? 625 menos 576 é igual a x ao quadrado. Certo? Quanto que é 625? Aí nós temos 625 menos 576. 6, 6 para 15, 9 a 1, 8 para 12, 4 a 1, 0. 49. 49 é igual a x ao quadrado. Sim, professor. E aí? 49, x ao quadrado. Ou pode falar x ao quadrado igual a. Podemos? Se 49 é igual a x ao quadrado, nós podemos falar que x ao quadrado é igual a 49. Certo? E agora? Quer saber o x? Ele está com expoente 2. É só, gente. X é igual a mais ou menos raiz quadrada de 49. X é igual a mais ou menos 7. Mais ou menos 7. Certo? Professor, x é igual a mais ou menos 7. Mas nos interessa, estamos trabalhando com lado. Estamos trabalhando com lado. Não existe lado negativo. Então, interessa a raiz. X é igual a mais 7. X é igual a menos 7. Nos interessa essa raiz aqui, a positiva. Porque não existe tamanho de lado negativo, né, gente? A figura não vai ter um lado negativo. Tudo bem? Então, a raiz positiva nos interessa. Então, x igual a 7. Então, esse lado é 7, esse cateto é 7, esse lado é 24, esse cateto é 24, e a hipotenusa, esse
lado a hipotenusa, 25. Tranquilo, gente, sossegado. Dúvidas? Comenta, deixa no comentário. Vamos curtir, comentar, compartilhar. Galera, essa questão, ó, exige um pouco mais, hein? É teorema de Pitágoras, mas aí requer que você entenda um pouco de... Entendam, você tem que conhecer potenciação, você tem que saber radiciação. Certo? Olha aí, ó. O lado maior é hipotenusa, x, não sabemos. Tá um x aqui. Certo? Aí esse cateto, raiz quadrada de 10. Esse cateto, raiz quadrada de 10. Aplicação do teorema de Pitágoras. Teorema de Pitágoras. O que é que diz o teorema de Pitágoras? Diz que a hipotenusa ao quadrado é igual ao cateto B ao quadrado mais o cateto C ao quadrado. Teorema de Pitágoras, certo? Aplicação direta. Falta um lado. Temos dois lados, falta um. Certo? E agora, professor, a aqui é a hipotenusa, x. Nosso x ao quadrado é igual a b. Olha só, gente, raiz quadrada de 10 ao quadrado, mais o outro cateto, raiz quadrada de 10 ao quadrado. E agora? Hã? X ao quadrado é igual raiz quadrada de 10 ao quadrado. Vai ser, ó, gente, no final de tudo, nós já aprendemos. Mas vamos fazer mais uma vez. Mas no final vai dar 10, certo? Como, professor? Ó, raiz quadrada de 10 ao quadrado. Vamos lá. Tenho raiz de 10 vezes raiz de 10. Radical, índice igual, radical, radicando, 10. Multiplico radicando. 10 vezes 10, temos raiz quadrada de 100. Quanto que é a raiz quadrada de 100? 10. Então, escrevemos 10 aqui. Certo? Querem que eu repita? Não, porque é a mesma coisa aqui, ó. Mais 10. Olha só. Raiz quadrada de 10 elevado ao quadrado. Raiz quadrada de 10 vezes raiz quadrada de 10. Multiplico radicando. Mantenho radical e multiplico radicando. 10 vezes 10, 100. Raiz quadrada de 100, 10. X ao quadrado é igual 10 mais 10, 20. X ao quadrado é igual a... Perdão. X é igual a mais ou menos raiz quadrada de 20. Certinho? E agora, professor? Podemos melhorar? Podemos. Vamos decompor 20. 20 por 2, 10. Por 2, 5. Por 5, 1. Decomposição em fatores primos. Chegamos ao 1, processo encerrado. Então, nós vamos ter aqui 2 ao quadrado vezes 5. Nós tínhamos raiz quadrada de 20. Agora, nós vamos ter x é igual mais ou menos raiz quadrada de 2 ao quadrado vezes 5. Beleza? Radiciação, potenciação. E agora, professor? X é igual a mais ou menos, ó, radicando, o expoente do radicando igual ao índice do radical, dá aquela cancelada, né? E essa base aqui sai, esse 2 vai sair de dentro do radical. Então, ó, expoente igual a índice. O 2 sai e vamos ter raiz de 5. Por que o 5 não vai sair? Porque o expoente do 5 é 1. E aqui o índice é 2. Então, são diferentes. Permanece dentro. Por que saiu? Porque o expoente do radicando é igual ao índice. Expoente 2, índice 2. Então, por isso que esse 2 saiu. Essa base saiu. Agora, nós temos x é igual a mais ou menos 2 raiz de 5. Mais uma vez, gente. Nós vamos ter aqui x igual a mais 2 raiz quadrada de 5 e x é igual a menos 2 raiz quadrada de 5. Presta atenção, nos interessa o valor positivo, o lado, não tem lado negativo, certo? Então, positivo aqui, ó, mais 2 raiz de 5. Então, esse lado aqui é mais 2 raiz de 5. Tudo bem? Dúvidas? Deixa no comentário.
Vamos curtir, comentar, compartilhar. Obrigado.